50 km. Esse passou em 50. Esse passou em 70. Mais ou menos, é minha previsão. Olha só, olha só. Esse aí uns 100 km. Esse sim, respeitou o limite de velocidade. Isso, meus amigos, é um lugar onde passam animais, passam capivara, passam tamanduá. Vejamos só a velocidade, uns 80 por hora. Avenida Doutor Vilela, na capital Campo Grande, estado Mato Grosso do Sul. E aqui já é pertinho do centro urbano, setor urbano, hein? E também da rotatória. Se fosse na autopista, andariam a 200 km por hora ou 300. Vixe, até a polícia passou a 1000 por hora. Pena que eu demorei de filmar. Meus amigos, é um local de curvas e setor de movimento de pedestres e de animais. Aí sim, ó, a velocidade tá boa. Estou aqui neste setor. Eu já vim de lá para cá. Está em outro vídeo. Levei até um susto agora. Alta velocidade e tirou um fino em mim. Até me sacudiu. Aí sim. Dentro das normas. Joia! Parabéns a estes. É só eu baixar a mão, a velocidade aumenta. Railton vai caminhar um pouquinho. Contrário, vim de lá para cá.
Caminhadas de Railton. Vem para cá, Brasil. Vamos caminhar para mantermos a forma física e mental também, e psicológica. Pois, meus amigos, encerro aqui. Desejo tudo de bom a todos. Paz, saúde, sucesso e, sobretudo, vida eterna. Em nome de Yeshua HaMashiach. Em nome do Senhor Jesus Cristo, o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. O teu Deus, o nosso Deus, o meu Deus. Não há salvação em nenhum outro nome. Abração. Fui.